Amém. Boa noite, irmãos, em nome de Jesus Cristo. Mais uma vez, nós estamos aqui para adorar ao Senhor. Ele nos deu este momento para adorá-lo. E eu creio que Ele escolheu os crentes, Ele nos escolheu como um soldado e lutas até o fim. E nós lutamos cada dia. E graças a Deus por isso. Atrás de uma grande luta, há uma grande vitória. Amém? E quando nós podemos entender essas coisas, e nós viemos nessa noite, e a primeira luta que nós vamos ter agora, que nós vamos lutar, é contra a preocupação. A preocupação deste mundo. Vamos esvaziar nossas mentes agora dessas coisas que perecem e entrar naquilo que é celeste. E grandes coisas irão acontecer nessa noite, porque eu creio que há uma grande expectativa no coração de um crente. Quando ele chega na presença do Senhor, ele vê que o pão está aqui e é Ele que distribui. Amém? Então eu creio que cada um está alegre em entrar em sua presença. Eu pediria para os irmãos colocarem de pé nesse instante. Vamos abrir este culto, elevando nossos pensamentos ao céu agora no trono de graça. Ele é o nosso Deus. Ele irá nos ouvir, que eu sei que há necessidades em nosso meio. E Ele é o supridor de todas as necessidades. Amém? Vamos orar. Senhor Jesus, quando nós entramos em Tua presença, Senhor, nós tivemos essa oportunidade de entrar atrás do véu, com nossos corações limpos, Senhor, e puros, cheio de falhas, Senhor, mas o Senhor é aquele que renova nossas forças toda manhã. E quando podemos entender isso, Senhor, nós chegamos com alegria em Sua presença. Queremos expressar aquilo que o Senhor tem colocado. Nós buscamos o Senhor não só neste momento, mas durante o dia todo. Mas é diferente, Senhor, a atmosfera quando estamos juntos, quando essas águias estão juntos aqui, Senhor, é diferente. Nós queremos realmente criar uma boa atmosfera, Senhor, aquela atmosfera que faz com que as coisas aconteçam, cura, libertações. Nós estamos nessa luta, Senhor, diariamente, principalmente essa luta, Senhor, dessa preocupação deste mundo cheio de pecado, de imundícia, de pestes. Pai bendito, que cada coração voluntário que se dispôs a estar aqui nesta noite, Senhor, que possa sair daqui, Senhor, melhor do que entrou. É isso que esperamos, Senhor. Nós viemos aqui como soldados fiéis e valentes, com a espada na mão, para saber lutar, para lutar, Senhor. E eu sei que Tu é que nos ajuda. O Senhor é que está na frente da batalha. Senhor, que nós possamos criar uma atmosfera tal, Senhor, que quando o pregador vier aqui nessa noite, Senhor, coisas maravilhosas possam acontecer. Esse é o desejo de cada crente, eu creio. No nome de Jesus Cristo, nós oramos a Ti. Amém. Vamos cantar então bem alto. Na oração, único lugar que encontramos calma. A oração é o que descanso traz para nossas vidas. Orar a Deus faz bem à alma, porque falar com Deus é que satisfaz. Na oração, abra o seu coração nesta noite agora e cante bem alto. Na oração, na oração, descanso traz. Orar a Deus faz bem a
Nosso Deus, glorificado seja o seu santo nome. Há um templo não feito pelo homem, e graças a Deus por isso. Há um templo que não foi construção, esse templo é a morada do Altíssimo. Observar.
Senhor. Amém? Por isso, tenha fé, não temas. Tudo vai ficar bem. Aleluia!
se ouvir. Agora estamos na voz e logo soará a trombeta. Estou deixando o velho homem revestido de um novo homem. Estou trocando minhas vestes para outra gloriosa promessa. Aleluia. Por isso, Senhor, separa-me deste mundo de pecado para uma condição de rapto. É isso que nós estamos se preparando para este grande evento, esse grande momento que todos os crentes deste mundo estão esperando. Aleluia. De
A Deus. Deus abençoe a todos. Amém. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Já temos uma atmosfera propícia para apresentarmos nossos pedidos. Eu convidaria o irmão Vilmar Silva para fazer esta oração nesta noite para esses pedidos colocados aqui. O irmão Rogério Ricardo, ele pede oração por seu filho Myron, que foi chamado pelo exército. E se ele tiver que ir, que seja batizado nas águas antes de ir, pela graça de Deus. O irmão Roberval pede oração por sua mãe, para que Deus restabeleça sua saúde. E agradece a Deus também por bênçãos recebidas. O irmão Kelvin agradece a Deus também por bênçãos recebidas. A irmã Alícia pede oração por sua família. E a irmã Elisandra pede oração por sua irmã Joyce, que viajou para Porto Alegre. O irmão Rubens pede a Deus para que, através da oração da igreja, seja liberto de uma dor que está sentindo em seu lado. O irmão Manuel Roberto também agradece a Deus por suas misericórdias. O irmão Rony pede oração por Márcio, por libertação de vícios, e que Deus dê revelação da palavra. A irmã Roberta agradece a Deus pelos 26 anos de casamento que seus pais, o irmão Pedro e a irmã Inês, completam hoje. Amém. Deus abençoe, irmão Pedro. O irmão Valdinei agradece a Deus porque estava com um corpo estranho na vista e saiu sozinho.
No domingo, o pastor Júlio me falou se eu ainda tinha síndrome de pânico. E eu nem lembrava mais de tudo aquilo que tinha passado. Ao acordar à noite, com dor no peito, minha pressão subindo. Essa é a mãe do irmão Gerson. Acho que não sei se colocou o nome aqui. Esqueci o nome da irmã. Como é que não? Irmã Johnny. Ela, é Johnny, ela está dando testemunho. Aí ela diz assim que Dirceu, Gerson e Cláudia, às pressas tinham que me levar para o hospital, mas graças ao Senhor Jesus estou curada completamente. Amém? Deus abençoe. Amém. Que bom, né? Eu nem lembrava mais que tinha isso, já ficou para trás. Deus já... Amém. Uma obra completa. A irmã Fabiane agradece a Deus e a oração dos irmãos por sua avó, que já está em casa e passa muito bem. E a irmã Sônia Prates também agradece a Deus pelas orações, pelo livramento que Deus deu domingo para ela. A irmã Charlia, de Cariacica, no Espírito Santo, ela roga a oração de toda a igreja por sua irmã Leila, que se encontra bem debilitada por uma forte crise de nervos que deu nela hoje, mas ela crê que Deus está no controle. A irmã Heloísa Lisboa, ela pede oração por Luiz, foi internado hoje com pancreatite. E também o irmão Israel, de Pinheiros, no Espírito Santo, pede oração por si. Amém? Você deseja ser lembrado de oração? Levante uma de suas mãos, vamos interceder com o irmão Vilmar. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, damos graças, Senhor Deus, porque o Senhor nos tem despertado para essa hora, para esse dia, Senhor Deus, de chegar na Tua casa, Senhor Deus. Poderíamos estar em tantos lugares, Senhor Deus, mas aprove ao Senhor, Senhor, nos escolher para colocar aqui, Senhor Deus, assentados em lugares celestiais, Senhor Deus. Agora, Pai amado, damos graças por tudo que tem feito, Senhor Deus. Nós já te louvamos, Senhor Deus. Talvez não fizemos melhor que podíamos, Senhor Deus, mas cremos que o Senhor estava primeiro aqui, o Senhor já estava aqui, Senhor Deus. O Senhor tem visto cada um de nós, Pai amado. Pedimos que o Senhor aceite a nossa adoração, a nossa gratidão, Senhor Deus, porque é do fundo do coração, Senhor Deus, que nós fizemos isso, Pai amado, porque nós somos gratos a Ti por tudo que tem feito, Senhor Deus. Agora, Senhor Deus, o Senhor tem ouvido, Senhor Deus, pedidos da Tua igreja, necessidades, Senhor Deus. São tantos agradecimentos, Senhor Deus. O Senhor tem feito muito mais coisas em nosso meio, Senhor Deus. Mas nem tudo está aqui, Senhor Deus. Nós sabemos o que o Senhor tem feito, Senhor Deus. Obrigado por tudo que tem feito em nossas vidas, Senhor Deus. Pelas misericórdias, Senhor Deus, que se renova a cada manhã, Senhor Deus. Ó, Senhor Deus, cada noite que nós deitamos, Senhor Deus, podemos olhar para trás, Senhor Deus, há um gigante caído, Senhor Deus. O Senhor nos tem levantado, Senhor Deus, para ser invencível, Senhor Deus. O Senhor disse que nem o mal chegaria à nossa tenda, Senhor Deus. E o Senhor tem nos guardado cada dia, Senhor Deus. Mas ainda cremos, Senhor Deus, que não for a Tua mão de misericórdia, Senhor Deus, há muito nos teria perecido, Senhor Deus. Agora, Senhor Deus, esse pedido, Senhor Deus, sabemos que há outros pedidos, outros pela internet, e onde vai essa mensagem, essa palavra, Senhor Deus. Há muita necessidade ao redor desse mundo, Senhor Deus. Teu povo é necessitado de Ti, Senhor Deus. Sabemos, Senhor Deus, que tudo foi consumado no Calvário, Senhor Deus. Pedimos que o Senhor acrescente a nossa fé, Senhor Deus. Que nós possamos chegar com confiança no trono de misericórdia, Senhor Deus. Teu servo falou na mensagem, Senhor Deus, doenças e aflições, Senhor Deus, que nós não podemos chegar diante de Ti. O Senhor não pode fazer nada por nós, Senhor Deus, se nós não cremos que o Senhor primeiramente é Deus, Senhor Deus. Que o Senhor é o curador, Senhor Deus. Que o Senhor é o libertador, Senhor Deus. Nós cremos que o Senhor é tudo isso e muito mais, Senhor Deus. Que o Senhor possa nos estender o Teu cetro mais uma vez, Senhor Deus, porque nós necessitamos de Ti, Senhor Deus amado. Como Esther, Senhor Deus, se aproximou, Senhor Deus, do rei, Senhor Deus, e o rei estendeu o cetro para ela, Senhor Deus, mas o rei viu, Senhor Deus, que a coroa que ela tinha era Ele que deu, a veste que ela tinha era Ele que deu, Senhor Deus. Se nós chegamos na Tua presença, Pai amado, nós não temos nada, Senhor Deus, senão aquilo que o Senhor nos deu, Pai amado. Foi o Senhor que nos deu esse profeta, o Senhor que nos deu essa mensagem, Senhor Deus, o Senhor é que nos tirou da lama sal do pecado, Senhor Deus. Então agora, Pai amado, se o Senhor nos levou até aqui, Pai amado, o Senhor não pode nos deixar para trás, Pai amado. Como Moisés, Senhor Deus, Moisés no Egito, ele contendeu contigo, Senhor Deus, era o Senhor dentro dele, mas ele disse que o Senhor tirou o povo do Egito e o Senhor não tem condições de levar a terra. Ó, Senhor Deus, nós cremos, Senhor Deus, que o Senhor tem condições, Senhor Deus. O Senhor tem tudo e tudo preparado, Senhor Deus. Seu projeto já está feito, Senhor Deus. O Senhor viu a cada um de nós lá, Senhor.
teu profeta, quando foi à cortina do templo lá do outro lado, Senhor Deus, ele chegou à igreja, ele falou: eu vi cada um de vocês lá, Senhor. Amém. Ó, Senhor Deus, nós cremos na tua palavra, Pai. Amém. Amado, ajuda cada um de nós, Pai. Amém. Amado, que nós possamos alcançar aquela fé perfeita, Amém. Senhor Deus, de ouvir a tua palavra, Senhor Deus, e as enfermidades, Senhor Deus, os espíritos imundos nos deixar, Senhor Deus. Ó, Senhor Deus, sabemos que Ele está em nosso meio, mas o Senhor é muito mais conosco, Senhor. Maior é o que está em nós do que o que está no mundo, Senhor. Ajuda cada um, Pai amado. Pedimos, Senhor Deus, a continuação e tudo. Tudo está em Tuas mãos, Senhor Deus. No nome de Jesus Cristo, Pai. Vamos adorar com nossas ofertas.
sétima montanha. Sinto em meu coração, este é o lugar. Olha além. Amém. Que Deus continue abençoando a todos em nome de Jesus Cristo. Essas expressões que a gente está cantando, eu gostaria que todos pudessem compreender o que isso significa. É uma linguagem da mensagem do Mumbrano. Essa sétima montanha nada mais é do que o nível de fé onde temos que chegar. Sim, topo da montanha, parte mais alta. É lá onde a igreja deve chegar para o arrebatamento. Isso é algo que somente os verdadeiros eleitos vão subir lá em cima. Quando fala dá-me asas de águia, isso é uma referência a Apocalipse 12. Lá está escrito que a igreja recebeu asas de águia. Águia na Bíblia representam profetas. Profetas, eles captam o mistério da palavra. Eles têm a interpretação correta da palavra. E captar o mistério da palavra significa receber fé, aquela fé de Jesus Cristo, não a fé em Jesus, porque fé em Jesus qualquer denominacional tem, mas a fé de Jesus somente o eleito pode receber. Então isso está aí nessas colunas, tem uns pequenos dizeres e tem ali um desenho de sete montanhazinhas. Na última montanha, sétima montanha, foi onde apareceu essa nuvem, onde apareceu Jesus nesse pico. Isso está representando picos de fé. Então são vários picos, foram sete picos de fé no ministério do profeta. Teve três maiores e o último, sétimo, é onde estava o poder da palavra falada. Onde ele criou esquilos, onde aquele cisto do ovário da irmã Meda foi retirado, onde pessoas foram curadas pelo poder da palavra. Então são expressões que só nós usamos. Se entrar aqui um religioso não vai entender nada. Mas eu espero que os irmãos que já são batizados, que creem no profeta, entendam essa linguagem, amém? Então esta fé não é fé em Jesus, é a fé de Jesus. Por isso que o apóstolo São Pedro chegou naquela porta chamada Porta Formosa. Lá tinha um homem que vivia pedindo esmola. E eles subiram para a oração. E quando Pedro chegou diante desse homem, Pedro olhando para ele, viu que ele tinha fé para ser curado. E Pedro não orou por ele. A Bíblia fala: olha, eu não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Levanta e anda. Sim, em nome de Jesus, é claro. Aí Pedro falou que não foi a fé dele, foi a fé
de Jesus que operou o milagre. Isso é muito importante captar isso. Nós vamos ficar navegando e não chegar a lugar nenhum. Nós temos que orar: Senhor, eu preciso da tua fé na minha vida. Então a fé de Jesus é a fé que nos levará no arrebatamento. Então quando você está adorando a Deus e captando a palavra, não é sua fé, é a fé dele em você. Bem, amém? Eu não ia ler esse texto, mas quando eu comecei a ver ouvir o hino, às vezes fico pensando que as pessoas estão cantando e não sabem nem o que estão cantando. Vamos abrir a Bíblia no livro de Atos para a gente entender isso. Inclusive não é o texto da minha mensagem, mas vamos aproveitar, já que nós estamos trabalhando com fé. Atos capítulo 3. Vamos tomar a Bíblia, vamos nos pôr de pé, vamos aproveitar isso, porque a gente tem que ter em mente o que o Espírito quer nos dizer. E nós não podemos nos conformar de ter fé em Jesus. A fé em Jesus não levará ninguém no arrebatamento. Porque denominacionais nessa noite tem fé em Jesus, mas não podem ter a fé de Jesus para crer em toda a palavra. E esta fé que vai nos transformar é a fé de Jesus. Quem crê em mim, como diz as Escrituras, é muito importante captar isso. Então você vem a uma reunião como essa, você diz: Senhor, eu preciso da tua fé em meu coração. Amém? Por isso ele disse: olha, nem mesmo em Israel achei tanta fé. Eles eram judeus. E como judeus, estava acostumado a uma tradição de que deveria se impor as mãos. Esta fé não é a nossa fé. Nós impomos as mãos, mas precisamos sair disso e subir a um nível onde você está tanto no Espírito, que quando a palavra sai, qualquer coisa que ela falar para você, você capta ela e já sai fazendo. Você não vai ficar bravo com o pastor. Você vai captar a fé e vai obedecer a palavra. Essa é a fé que vai te levar no arrebatamento. Você ouviu a pregação, você sabe que ela é para você, você capta ela, não importa o que ela fala, você quer fazer o que ela está falando. Essa é a fé, não só para cura, não só para salvação, mas para obediência. Amém? Vamos tomar esse texto. Eu não ia ler, mas eu sinto que vale a pena a gente ler isso. Pedro e João subiam juntos ao templo à hora da oração, a nona. E era trazido um varão que desde o ventre de sua mãe era coxo, o qual todos os dias punham à porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Ele, vendo a Pedro e a João, que iam entrando no templo, pediu que lhe desse uma esmola. E Pedro com João, fitando os olhos nele, disse: olha para nós, agora capta isso. Eles não vão orar, não vão ungir com azeite e não vão impor as mãos. Eles estão cheios do Espírito Santo. Jesus acabou de subir aos céus. E a vida de Jesus estava continuando agora pelos apóstolos. A terceira etapa nada mais é do que a vida de Deus, que estava em William Branham, saindo dele e continuando através de nós. Se você captar isso, então você está no lugar certo. Amém? Porque receber asas de águia é receber a fé do profeta. Como é que ele voava? A fé. Era a fé de Deus movendo-se no homem. Então fé é ver aquilo que Deus quer que você veja. Lembre-se disso. O diabo tratará de usar seu cérebro para que você veja coisas para roubar sua fé. Ele usará os seus olhos, os seus ouvidos, e fará com que você fique filtrando o pregador, filtrando a música. Isso é o diabo, não é o Espírito Santo. Ah, não é tudo que o pastor Júlio fala que eu tenho que crer. Eu tenho que filtrar um pouco do que ele fala. Tá bom, pensa assim e você não vai muito longe. Fé é ver aquilo que Deus quer que você vê. E eu quero asas de águia para voar. Voar acima do quê? Acima do mundanismo, acima de todo pecado, acima de toda religião, acima dos meus próprios pensamentos.
voar nas alturas celestiais. Pode ler sua Bíblia, Apocalipse 12. A mulher recebeu duas asas de águia. E aonde ela foi voar? Lá em cima, na sétima montanha. Porque isso é apenas um símbolo. É só um símbolo. É uma linguagem nossa, caseira. Não se usa isso para evangelizar. Ah, você tem que crer na sétima montanha. Você não vai pregar lá fora desse jeito. Isso é uma linguagem nossa. Isso está conectado com a mensagem de Noé. Noé parou na montanha mais alta. Qual era a montanha mais alta? O Monte Ararat, que ficava na divisa de um país ao outro. A mensagem de Noé levou o povo de uma velha civilização a uma nova civilização, de um velho mundo a um novo mundo. E onde levou a água? Exatamente na última montanha. É uma simbologia. Não lá embaixo no vale. Estamos falando de montanha. E Jesus os elevou a um alto monte. Amém? Qual é o outro alto monte? A estatura do varão perfeito. Esse é o alto monte. Essa é a montanha. Não fala a Bíblia que seria o monte do Senhor? É um símbolo. É só um símbolo. Porque para ser perfeito tem que ter limite. Se não há limite, não é perfeição. Qual é o ponto máximo? O amor de Deus. Não tem mais aonde ir. Ou alguém pode ir mais alto que o amor de Deus? Essa é a sétima montanha. É onde Deus está continuando a sua vida através de nós. Não é mais nós, é Ele em nós. Amém? Aí você começa a agir como Deus age. O que faria Jesus em seus passos? Começa a pensar assim. Amém? Às vezes eu fico preocupado com a linguagem do que a gente está cantando. E fico pensando, será que a pessoa está entendendo o que ela está cantando? Sétima montanha, terceira etapa, eleva-me Senhor com asas de águia. Isso é uma linguagem nossa, mas está baseada na Bíblia. Amém, amados? Muito bem. E Pedro com João, fitando os olhos neles, olha para nós. E olhou para eles, esperando receber alguma coisa, e disse: Pedro, não tenho prata nem ouro. Agora recorde, a chave está aqui. Jesus saiu de cena, ele subiu numa nuvem. A unção que estava nele passa para os discípulos agora. A igreja estava agora caminhando na unção de Jesus Cristo. Eu vou, mas eu volto. Como é que ele voltou? Em forma do Espírito Santo. E o que estava Jesus fazendo? Operando agora obras maiores. Através de quem? Do seu corpo, que era a igreja. Amém? Porque o livro de Atos nada mais é do que a continuação da vida de Jesus nos apóstolos. Amém? Amém, amados? Veja. E olhou para eles esperando receber alguma coisa e disse: Pedro, não tenho prata nem ouro, mas o que tenho isso te dou. Então veja, ele não orou nada mais, ele apenas tomou a palavra falada. Ele agora era um judeu, mas ele tinha saído da tradição de botar as mãos. Ele não estava mais impondo as mãos agora. Ele estava agora exercendo a fé. Ele estava cheio do Espírito Santo. A vida de Jesus estava nele agora. É o que nós queremos. Amém. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda. E tomando-o pela mão direita, o levantou. E logo os seus pés e tornozelos se firmaram. Veja, ele não deu nem tempo para o homem pensar. Se ele tivesse deixado o homem pensar, quem sabe o homem teria perdido a cura. Ele disse: levanta e anda. Pegou pela mão, vamos. O nosso problema é que entre a gente receber a cura e a oração, a gente fica pensando: será que vai dar certo? Será que vai funcionar? Será que não vou passar vergonha? Ele falou: o que eu tenho, isso eu te dou, tem que ter primeiro. Como é que você vai dar o que não tem? Você está cheio de dúvida, como é que vai dar o que não tem? Cheio de arrazoamento, cheio de, sei lá o que, qualquer coisa, vamos dizer, medo, Eu não vou passar vergonha, não vou nem me meter nessas histórias, não é comigo, deixa eu de fora. Não. Todos os que saíram do Egito e marcharam para Canaã, todos tinham que fazer alguma coisa, ninguém estava livre. Moisés disse: nenhum de nós ficará, todos iremos.
capta isso. Porque sabe, a gente não gosta de assumir como é. Eu não tenho nada a ver com isso, mas nem me bota no fogo. Irmão, quando você entra no corpo de Cristo e você é lavado pelo sangue de Jesus e você é batizado nas águas, você é colocado de lado. Sabe o que significa colocar de lado? Deus te limpou e te reservou, e Ele vai te usar para alguma coisa. Você não vai ser um crente do banco da igreja descomprometido. Se você é um vaso vazio, você nunca entra no arrebatamento. Se Ele te encher, então Ele tem você nas mãos dEle. Eu não quero ser um vaso vazio. Eu quero ser um vaso cheio. Encha-me, Senhor. Porque se Ele me encher, eu sei que Ele vai me usar. Seja na música, seja um cantor, seja o que, administrador, seja o que for. Senhor, deixe-me fazer alguma coisa. Eu não quero ser um parasita. É, eu quero ser curado, quero ser... Isso é parasita. Quero ser abençoado, quero que Deus fale. É um parasita. O que eu posso fazer? Amém? E tomando pela mão direita, ele levantou e logo os seus pés e tornozelos se firmaram. E saltando ele, pôs-se em pé. E andou. E entrou com eles no templo, andando e saltando e louvando a Deus. E todo o povo viu andar e louvar a Deus. E conheciam-no, pois ele era o que se assentava a pedir esmola à porta formosa do templo. E ficaram cheios de pasmo e assombro pelo que lhe acontecera. E apegando-se ele a Pedro e João, todo o povo correu atônito para junto deles, no alpendre chamado de Salomão. E quando Pedro viu isso, disse ao povo: varões israelitas, por que vos maravilhais disso? Ou por que olhais tanto para nós? Veja, Pedro estava tirando o povo dessa idolatria. É, chegou agora um super-homem. Ele vai orar por nós agora. Por que você está olhando para nós? Uma coisa que eu fiz alguma coisa. Nós precisamos quebrar o vaso do oleiro. Dar uma sarrafada e quebrar tudo e começar tudo de novo. É verdade? Como se por nossa própria virtude ou santidade fizéssemos andar este homem. O Deus de Abraão e de Isaac e de Jacó, o Deus de nossos pais, glorificou ao seu filho Jesus, a quem vós entregastes e perante a face de Pilatos negastes, tendo ele determinado que fosse solto, mas vós negastes o santo e o justo e pedistes que se vos desse um homem homicida, e mataste o príncipe da vida, ao qual Deus ressuscitou dos mortos, do que nós somos testemunhas. E pela fé no seu nome, fez o seu nome fortalecer a este que vedes e conheceis, e a fé que é por ele, deu a este, na presença de todos vós, esta perfeita saúde. Disse o profeta: não foi a fé de Pedro, foi a fé de Jesus operando através dele. Pode dizer amém a isso? Você já percebeu que o Espírito Santo está dando uma, cortando umas arestas na nossa vida? Tirando o grande homem de cena, tirando isso, tirando aquilo. Ele quer somente ele aparecer em cena. Essa é a fé dele operando agora. Amém? Que Deus nos ajude. Não era esse o meu texto, mas fica sendo esse o meu texto. Lourival, não muda porque eu vou ler Reis. Mas vamos orar. Senhor Jesus, nós precisamos entender certas coisas. Precisamos colocar as coisas bem no centro, não fora do centro. Porque se o oleiro colocar o barro fora do centro da roda, ele não vai conseguir fazer o vaso. Porque suas mãos dependem de centrar o barro bem no meio da roda. Senhor, ajusta-nos. Tira de nós as coisas falhas. Tira de nós as coisas humanas. Tira de nós a nossa teimosia. Tira de nós o nosso orgulho, tira de nós a nossa altivez. Senhor, tira de nós esse espírito que não quer se comprometer com nada. Nós não queremos ser assim, nós queremos estar metidos dentro da água, totalmente mergulhados em Cristo. Não queremos ficar com a água só no tornozelo, ou com a água na coxa, ou com a água no peito. Queremos nos meter para dentro, porque isso significa ser batizado, totalmente mergulhado no Espírito de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu peço que nos ajudes. Santifica-nos pela tua palavra. A tua palavra é a verdade. Em nome de Jesus, assentai-vos. E vamos abrir a Bíblia em 2 Reis capítulo 5.
Enquanto os irmãos abrem a Bíblia, eu quero apenas trazer à memória que quando nós batizamos uma pessoa nas águas, para que o batismo seja válido, nós temos que mergulhar a pessoa totalmente. Quando eu não esqueço, eu falo assim: olha, irmão, se eu não te cobrir todo, eu vou ter que repetir o batismo. Mergulhar, porque batismo significa ser metido todo dentro da água. Quando Deus nos batiza com o Espírito Santo, Ele não quer nos deixar com a orelha de fora. Ele quer que nós sejamos totalmente metidos dentro do Espírito Santo. Isso significa que Ele quer envolver você todo com o Espírito de Cristo para essa hora final. Muito bem, nós vamos ler 2 Reis capítulo 5, é a história de Naamã, muito conhecida, mas eu quero somente juntar ela com Números 19, que é o assunto da novilha, e depois ver um pouquinho a respeito da lepra. Lepra na Bíblia representa o pecado. Toda vez que fala em lepra, está simbolizando o pecado. E pecado na Bíblia significa incredulidade. Então Deus quer tirar de nós toda a incredulidade. Por isso que quando o sacerdote declarava que a pessoa estava limpa da lepra, eles tiravam todo o pelo do corpo dele. Cabeça, sobrancelha, tudo. Onde havia um pelo era raspado. Porque o sacerdote queria ver se ia aparecer alguma mancha branca, ainda depois de ser declarado limpo. Não podia aparecer nada de mancha depois de ele ser purificado no oitavo dia. Por isso eu queria cantar depois Pomba Salpicada, para nós entender melhor esse hino, para que você compreenda por que nós cantamos no oitavo dia, quando a pomba salpicada voava. Era que no oitavo dia, quando ela era voada, depois que o sacerdote inspecionava o leproso, e depois ele está totalmente pelado, limpo, cabeça, tudo que havia pelo, onde havia pelo, era tirado. Aí ele olhava, não tem nenhuma mancha branca aqui, nenhuma mancha branca aqui, nenhuma mancha branca aqui. Realmente agora nós vamos pegar a pomba e vamos soltar essa pomba salpicada. Amém. Nós estamos numa hora enfrentando, não vou dizer a palavra enfrentar, quero dizer, vamos assim, estamos nos quase prontos para a hora do arrebatamento. E nesse tempo agora, o Senhor Jesus, que representa essa pomba salpicada, Ele é tanto a pomba que foi degolada, quanto a pomba que foi salpicada. Ele é tanto a pomba que morreu, quanto a pomba que voou longe. Sim, tudo é Cristo, tudo é Ele. Sim? Então veja, no sétimo dia era quando o sacerdote examinava e dizia, não, está limpo, completamente limpo. Então depois que terminava o sétimo dia, a sétima era, o sacerdote, no oitavo dia, é que pegava a pomba salpicada. Vamos ler isso em Atos 19. Por isso Deus, nós estamos chegando a essa condição de fé, isso precisa entrar dentro de nós pelo Espírito, de que o Senhor Jesus tem nos declarado limpo. O Senhor Jesus tem vindo, e Ele como sacerdote, Ele tem examinado. Não há nada nela, tudo que ela tem é fé na palavra. Porque nós não estamos usando um credo, uma denominação para nos limpar. É a palavra, é a lavagem da água pela palavra. Nós não estamos brigando contra a Bíblia, nós estamos aceitando a Bíblia. Não queremos rasgar nenhuma página, queremos nos encaixar dentro de toda a Bíblia. Agora, não por um espírito religioso, mas sendo declarado livre pelo sangue. Se você olhar para a sua própria justiça, você vai ter que morrer, porque não há pessoa que não falhe. A principal armadilha que o diabo pode botar você é você pensar que não falha. Já falhou, pensar que não falha. Aquele que diz que não tem pecado, já está pecando. Agora, nós podemos nos apresentar perante Ele com coragem, com ousadia, sabendo que Ele nos declarou limpo pelo sangue derramado de Jesus Cristo. Então quando Ele aparece fora do véu, aqui depois da sétima era, Ele é o sumo sacerdote, Ele era o único que podia dizer, está limpo. Por que Ele apareceu fora do véu com arco-íris na cabeça, diz uma humana? Para declarar que a semente real de Abraão, ela está limpa. Porque a redenção tem três partes, capta isso. Primeira parte, o sangue derramado no Calvário, essa foi a primeira parte da redenção. Segunda parte da redenção,
O sacerdote entrava com sangue atrás do véu sozinho, sozinho, ninguém com ele, no dia 10 do mês 7. E lá ele orava por cada nome que estava naquela estola sacerdotal, representando para nós, porque ele aparece com um livro na mão. Ele, durante 7 eras, ele orou por cada pessoa que seria salva. E quando ele saía fora do véu, significava que Deus tinha aceitado o sangue. Ora, ele não morreu atrás do véu, ele entrou lá e saiu para fora, provando que Deus aceitou o sangue de Jesus Cristo. Amém, amados? Agora, um perdão só é perdão quando a pessoa aceita o perdão. É igual aquela história que contou o profeta do menino que foi para a guerra civil nos Estados Unidos. Ele era muito novo, seu sistema nervoso era muito fraco. E quando ele começou a ouvir os tiros de canhões e armas e pessoas sendo mortas, ele se apavorou. E ele deserdou. Saiu, fugiu. Foram atrás dele e o prenderam. E naquela época, deserdar da guerra era morte. Mas ele tinha um amigo que muito o amava e conhecia esse rapaz. E ele então foi atrás de Abraham Lincoln, presidente dos Estados Unidos, para advogar a causa do seu amigo, dizendo que ele se apavorou, ele era um menino, ele estava sem condição emocional, ele ficou nervoso e fugiu. Ele não fez aquilo porque ele era um covarde, mas era medo. Aí ele encontrou o presidente fora do seu gabinete, num lugar lá comum. E o presidente ouviu a causa e julgou a causa na hora. Ele pegou um pedaço de papel qualquer e escreveu lá que ele estava absolvido, e ele assinou o seu nome. Mas era um papel qualquer, um pedaço, um lenço, qualquer coisa assim que ele tinha na mão, mas ele assinou o perdão. E o rapaz corre para a cadeia, e mostra que ele estava absolvido, e mostrou um pedaço de papel. O rapaz, incrédulo, achou que fosse uma brincadeira, porque se viesse do presidente, teria o selo do presidente, seria um papel oficial do presidente. Ele não acreditou, o rapaz foi morto. Bom, o assunto foi acabar no Tribunal Superior, e foram julgar a causa. Por que que o rapaz foi morto, depois do presidente dar o perdão? Por que mataram o menino? Então a conclusão foi essa: um perdão só é perdão quando a pessoa perdoada aceita o perdão. A cada 40 segundos, morre uma pessoa por suicídio no mundo. A cada 40 segundos, morre uma pessoa por suicídio no mundo. Isso é um dado da Organização das Nações Unidas. Sabe por quê? A maioria não consegue se perdoar. Pessoas que entram em dívida, pessoas que entram em fracassos, pessoas que entram em depressão, pessoas que não veem mais saída, pessoas que não conseguem ver mais o futuro, não encontram mais uma solução, pensam que matar-se é a solução, e aí acabam indo para o inferno. Não digo que elas vão ser condenadas eternamente, não posso julgar, mas para o inferno elas vão. Fico lá, porque elas pensam que morrendo melhora, só piora. Só piora. Porque o inferno é um lugar de tormento. Vai para lá ficar atormentado até o dia do julgamento. Agora, por isso nós precisamos aceitar nosso perdão. O diabo fará tudo para que nós pensemos que não estamos perdoados. Aí ficamos cheios de complexo, nos sentimos derrotados, não conseguimos levantar a cabeça, não conseguimos fazer uma oração que presta, temos vergonha de dar um testemunho, porque achamos que todo mundo está olhando para nós. Irmão, o sangue de Jesus é um cloro. Ele é tão poderoso que quando cai lá o seu pecado e o meu pecado, isso volta à raiz. Sabe qual é a raiz? Deus o devolve para Satanás. Agora, a mim não importa se o sujeito lá quer te jogar para fora do barco, Jesus põe para dentro do barco. Essa que é a verdade. Perdão só é perdão quando a pessoa perdoada aceita o perdão. E a fé para o rapto está totalmente baseada na capacidade que Deus te dá de aceitar o perdão que você recebeu. Aí quando você chega diante de Deus, você sabe: não, eu estou perdoado, eu fui lavado, eu posso me levantar,
eu posso fazer uma oração, ele vai me responder, porque ele me perdoou. Agora, espera aí um pouquinho. Aí estava o William Branham, curador divino, sai pelo mundo 7 vezes, orando e expulsando demônios. Aí ele vai sair para fazer um lanche, pegar um fresco antes do culto, entra numa lanchonete lá, encontra uma senhora com as pelancas caindo aqui assim, abraçada lá com o sujeito, bebendo e fumando. Ele olha para aquilo e fala: meu Deus, por que que o senhor não varra essa coisa da terra? Foi assim. Terei eu que criar minha filha num ambiente desse? Sabe, a gente é tomado por um espírito de santidade. Aí Deus: vem cá, vem aqui atrás da porta, nós vamos ter uma conversa. Aí você conhece a história. Ele olha o globo terrestre e ele vê o coração de Jesus bombando sangue. E ele pensando que aquele sangue era pelos pecados do mundo. E ele sentindo-se como um sujeito muito usado por Deus e poderosamente usado, um profeta que o anjo visitou na caverna, e um homem que tinha visões. Jesus disse: esse pecado, esse sangue, é por William Branham. E você queria trucidar aquela mulher agora mesmo? Você queria moê-la? Aí ele cai em si, vai lá no meio do bar e diz para a senhora: minha senhora, com licença. Não, eu já estou acompanhado. Não, não é esse assunto. Quero lhe contar o que aconteceu comigo agora. Aí ele contou a história, se ajoelharam no meio do salão. Ela contou para o profeta que ela era uma mulher criada na igreja, mas ela tinha abandonado a palavra, e hoje ela estava naquele estado miserável, e ela pensou que não havia mais chance para ela, mas Deus disse: tem chance para ela. Se há chance para ela, há chance para mim, há chance para você. Porque nós precisamos aceitar o perdão que Deus nos deu. Nos deu. Se você pode aceitar o perdão que Deus te dá, aí você pode levantar a cabeça, andar com o peito estufado, igual aquele escravo lá dos Estados Unidos, que estava trabalhando numa fazenda. E você sabe, o corretor de escravos estava passeando para comprar escravos. Chegou numa determinada fazenda, olhou escravos tudo triste, chorando e apanhando para trabalhar, mas esse não apanhava. Ele não apanhava, ele andava de cabeça em pé, com seu peito estufado. E ele perguntou para o dono da fazenda: esse ali, por que que ele está assim com cabeça em pé e seu peito estufado? Por que todos os demais têm que apanhar e ele não apanha? Eu quero comprar ele. Ele falou: não está à venda. Ah, por que que ele anda assim com a cabeça em pé? Você lhe dá uma comida melhor? Ele tem que... Não, ele é tratado igual aos demais. Só que dentro dele, ele carrega um pensamento, que da terra onde ele vem, o pai dele é rei, e se ele é um rei, ele é um príncipe aqui, por isso ele se porta diferente. Todo crente deveria agir assim, para envergonhar Satanás. Enquanto a gente anda com essa carinha de derrotado, de pecadorzinho, e parece que está levando chicotado o tempo todo, o diabo está rindo de você. Levanta a cabeça, estufa seu peito, mostra para ele que você é filho do rei, que há um sangue a seu favor, que você é eleito, que você é predestinado, que Deus ama você. Aí o diabo, meu filho, não vai, com esse sujeito eu não quero nada. Porque tudo que o diabo quer, isso é igual a máfia de laboratório. Eles sabem, eles podiam curar muitas doenças, mas o trabalho deles não é curar o enfermo, é manter ele vivo, tomando remédio a vida toda. Não é curar ele, é manter ele vivo, fazer ele pensar que ele nunca será curado, que essa doença ele vai ter que conviver com ela. Mentira. Mentira. Mentira, você não nasceu assim. Você não tem que continuar assim. Só vai continuar assim se você deixar. Agora, se você crê no sangue de Jesus Cristo, você já está lavado, já está salvo, já está curado.
Nós estamos vivendo no último dia. Esse tipo de mensagem não poderia ser pregado durante as sete eras, porque é somente no sétimo dia que o sacerdote declarava: está limpo. Irmão, nós não podíamos ter essa coragem. Você pode olhar para mim e ver quantos pecados eu tenho, mas eu olho para ali. Ele ficou escondido 2000 anos, ele não apareceu. Diz o profeta, os crentes das sete eras, todos morreram crendo na cruz, mas ninguém tinha certeza de que Deus tinha aceitado o sangue. Eles criam no sangue, mas agora na nossa era ele sai e traz o véu, e Deus disse: eu aceitei o sangue. Sabe, se as pessoas entram aqui e não gostam desse quadro, esse quadro diz para mim assim: Júlio, Jesus Cristo aceitou o sangue por você. Porque na Bíblia, pode ler sua Bíblia, na festa do dia 10 do mês 7, o povo ficava lá fora chorando. Eles choravam: Senhor, tem misericórdia de nós, Senhor, eu pequei, nesse ano eu fui tão falho. Eles ficavam orando, e a Bíblia fala, era uma festa de tristeza. Pode ler sua Bíblia. Era uma expectativa. Aí o sacerdote entrava sozinho atrás do véu. Ele ia lá. Primeiro ele levava sangue numa bacia e aspergia 7 vezes a porta, a tenda, porque ele não podia entrar sem que primeiro houvesse o sacrifício. Depois ele entrava, sacrificava o altar do incenso. Depois ele pegava o incensário e entrava atrás do véu, sozinho, ninguém com ele, com uma corda amarrada na cintura. E ele ficava lá, e ele começava primeiro pela casa dele. Orava por ele, por sua mulher, por seu filho. Depois ele orava pelo povo. Enquanto ele não orava pelas 12 tribos, ele não terminava. Depois que ele terminava, ele tinha que andar num certo compasso, cantar uma certa música, e tudo tinha que ser tão bem feito que se ele falhasse, ele morria. Aí ele entrava lá cantando: santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso. E eu penso que ele entrava suando, porque se ele falhasse, ele nunca mais ia ver a luz do sol. E ele entrava atrás do véu. Depois ele oferecia todo aquele sacrifício, com incensário na mão. Aquele lugar ficava cheio de um cheiro suave. E aquele cheiro subia nas narinas de Deus. E a glória da Shekinah descia. E quando ela descia bem no meio de 2 querubins, onde tinha uma coroa, para mostrar que aquela palavra que estava dentro da arca pertencia a um rei. Meu Deus, que coisa! E aquele lugar se tornava um lugar de misericórdia, não de julgamento quando ele descia. Porque quando ele descia, se ele atravessasse aquela base, aquela coroa, e não houvesse sangue, lá embaixo dizia assim: não matarás, não adulterarás, não cobiçarás, não furtarás, não adorarás outros deuses. Se não houvesse sangue, a nação inteira perecia. Mas quando ele encontrava sangue, ele se acalmava. Oh Deus, eu posso ver o Senhor Jesus Cristo, amém, com o seu próprio sangue. Quando Deus desceu nessa era final com a peruca branca para trazer julgamento, ele encontrou sangue a seu favor e sangue a meu favor, e ele pôde entrar. Oh Deus. Agora escuta, quando ele fazia esse trabalho, ele saía de lá agora fora do véu. Quando ele saía fora do véu, ele vinha com um livro agora de reclamação na mão. Essa era a terceira parte do plano da redenção. Primeira parte, a morte no Calvário. Capta isso. Ele morreu fora da porta. O sangue lá fora da porta não valia nada. Porque se ele não pegasse o sangue e carregasse para trás do véu, o sangue nunca tinha sido aplicado no lugar certo. Jesus morreu há 2000 anos, fora lá do arraial. Amém? E somente agora, na mensagem de Apocalipse 10:7, é que essa palavra é aplicada em você, aonde o sangue é colocado em carne humana agora. Não era no dia 10 do mês 7? Não é a mensagem de Apocalipse 10:7? Quando ele desce com o livro aberto, o que é esse livro? Oh meu Deus! Nós estamos subindo a um lugar onde você está se armando de um pensamento capaz de enfrentar o diabo, não com as suas forças, mas com o sangue de Jesus Cristo.
Por isso disse o irmão Brana, a fé para o rapto está baseada no perdão. Porque se você olhar para você, meu filho, você nem levanta a cabeça. Você nem tem coragem de orar aqui na frente, muito menos de falar qualquer coisa, porque você está todo arrebentado. Mas você vem pelo sangue, marchando, com algo no seu peito. Amém? Fé de Jesus. Amém? Glória a Jesus. Não dá coragem, não dá coragem? Você está pisando na cabeça da serpente. Agora, todo fariseu que pensa que eu jejuo 3 vezes por semana, eu dou o dízimo de tudo, eu não sou igual o Flávio, eu não sou igual o Vilmar, eu não sou igual o Reinaldinho. Bom, então. Será que você nunca veio aqui, não consegue nem levantar a cabeça para cima? Você bota a cara no chão, Senhor, não tem jeito. Não tem vez assim? Toda pessoa que entra em sua presença, ela crê que é um pecador. Pedro disse, Senhor, ausenta-te de mim, que eu sou um pecador. Isaías disse, Senhor, eu vou morrendo. Eu estou perecendo, Senhor. Foi ou não foi verdade? Glória a Jesus Cristo. Vamos ler a Bíblia em 2 Reis, capítulo 5. Glória a Deus. Eu espero que isso traga fé ao seu coração. Que você perca o complexo, perca o medo e comece a marchar com segurança. Amém. E Naamã, ele era um gentil, como você e eu, chefe do exército do rei da Síria. Era um grande homem diante do seu senhor e de muito respeito, porque por ele o senhor dera livramento aos sírios. E era este varão homem valoroso, porém leproso. E era esse fulano, vamos citar o nome aqui, né? Fulano de tal, valoroso, porém pecador. Porém, pecadora. Porque lepra quer dizer pecado. Amém? Por isso o homem disse, olha Senhor, eu não sou digno de que entre debaixo do meu telhado. Eu não sou nada, eu sou um leproso. Ah, tem que acabar, tem que bater nesse farisaísmo aí, derrotar essa coisa e ver uma igreja humilde, uma igreja falando bem um do outro, uma igreja adorando a Jesus Cristo, com a cabeça levantada por causa do sangue de Jesus Cristo, não tendo medo de nada e envergonhando Satanás. Você já imaginou o dia que nós nos abraçarmos, não ter nada um contra o outro? Não porque nós agora somos perfeitos, nós nunca seremos perfeitos por conta própria, mas é porque nós nos amamos. Falando bem um do outro, bem a respeito de Jesus, amém? Porque a palavra benigno significa uma pessoa que só fala bem. Benignidade significa, essa pessoa não fala mal, ela só fala bem, ele é benigno. E benigno é um fruto do Espírito Santo. Olha, se nós escutarmos o Espírito de Deus, nós vamos ver coisas tão extraordinárias no nosso meio, tão grandes, tão maravilhosas, porque nós estamos ouvindo a palavra falada. Essa é a palavra falada. E saíram tropas da Síria e da terra de Israel, levaram preso uma menina que ficou ao serviço da mulher de Naamã. Olha só o que é o testemunho de uma moça. Moça pode pregar o evangelho? Pode dar testemunho. Amém? Se não fosse essa menina, que pela misericórdia e plano de Deus, foi morar na casa de Naamã, Naamã nunca seria curado. Todas as coisas cooperam para o bem? Coopera. Essa menina foi presa numa guerra e ela acabou lá na casa de Naamã. Amém? Correto isso, amado? Pense um pouquinho o que Deus pode fazer através de você. Se você abrir sua boca e der testemunho e falar que tem um profeta, vamos encontrar uns elementos aqui. Primeiro, um homem leproso.
Segundo elemento, uma moça com coragem de dar testemunho. Terceiro elemento, ela falou de um profeta que tinha na igreja. Olha, eu sou de uma igreja, e lá na minha igreja tem um profeta. E a palavra do profeta cura a lepra. Você crê que a mensagem do profeta cura a lepra? Porque é a lavagem da água pela palavra. Amém? E saíram tropas da Síria da terra de Israel, levaram preso uma menina que ficou ao serviço da mulher de Naamã. Sabe aquela menininha que as mães pegam para ajudar a lavar a louça em casa? Era mais ou menos assim, cuidar dos filhos menor. E disse essa sua senhora: tomara que o meu senhor estivesse diante do profeta que está em Samaria, ele o restauraria de sua lepra. Vamos dizer graças a Deus? Se não fosse a mensagem de William Branham, nós não seríamos restaurados. Nós somos restaurados porque há uma mensagem de um profeta. Aí você encontra conexão com a novilha que era morta, sim, e um homem guardava sua cinza fora do arraial, e esse homem misturava com água viva, e as cinzas de uma novilha purificava o leproso. A lavagem da água pela palavra. Glória a Deus. Amém? Ajuda-nos, Senhor. Veja, e ele o restauraria da sua lepra. Então, entrou Naamã e o notificou a seu senhor, dizendo: agora capta isso, o meu assunto está dentro da palavra falada, o meu assunto está na sétima montanha, debaixo das asas de uma águia. O profeta não vai orar para o Naamã, não vai nem botar a mão em cima dele, não vai nem ungir com azeite, o profeta vai falar a palavra. E quem vai receber a bênção? Tudo depende se Naamã vai aceitar ou não a palavra do profeta. Nós seremos abençoados se aceitarmos ou não a palavra do profeta. Se não aceitarmos, não existe nada que pode nos limpar. Porque de acordo com o número 19, era um homem que guardava a cinza da novilha. Esse homem guardava ela fora do arraial. Foi verdade? Aonde é que estava o profeta nessa era? Estava fora do arraial? Não jogaram o William para fora das denominações? Não era ele um homem limpo? Não fumou, não bebeu, não prostituiu? Não era ele que tinha o mistério da transformação? A mensagem do momento tem o mistério do nosso arrebatamento. A mensagem do momento tem o mistério da nossa limpeza. Não se ofenda comigo, mas qualquer religião crê na morte de Jesus, mas muda alguma coisa? Se não misturar o sangue de Jesus, amém? Com essa mensagem do dia, no sétimo dia, através de um homem limpo, não tem purificação. Meu privilégio que Deus te deu, você creu em Jesus Cristo, amém? E aqui no sétimo dia, um homem limpo, um profeta fala: você está limpo. Amém. Mas você tem que mergulhar na água. Você tem que entrar para dentro dessa água. Então, meu filho, não pense que só o batismo resolve. Você tem que entrar de todo dentro dessa mensagem. Ajuda-nos, Senhor. Então entrou Naamã e o notificou a seu senhor, dizendo: olha, assim e assim falou a menina que é da terra de Israel. Então disse o rei da Síria: vai, anda, e enviarei uma carta ao rei de Israel. E foi e tomou na sua mão 10 talentos de prata e 6.000 siclos de ouro e 10 mudas de vestes. Agora eu quero que você vá colocando em seu coração que esses dons, essas coisas sobrenaturais da terceira etapa, elas não operam pelo dinheiro. Tem que ser através de homens que não estão atrás de lucro. Tem que ser através de ministério que não estão atrás de dinheiro. Porque isso é a fé de Jesus, não é a fé de nenhum homem, não é a santidade de nenhum homem, é totalmente Deus em cena. Porque como é que você vai cobrar uma coisa dessa?
Por isso não pode ser homens que têm de ambição por torpe ganância para estar no ministério. Pensando que ministério é emprego. Não vai operar. Isso tem que operar por homens que não amem o dinheiro. Homens que não estão atrás de uma recompensa. Porque o canal para de fluir se você começar a mexer com o dinheiro. Pode dizer amém para isso? Eu espero que o Espírito esteja estimulando nossa alma. E levou a carta ao rei de Israel, dizendo: logo em chegando a ti esta carta, saibas que eu te enviei Naamã, meu servo, para que o restaure da sua lepra. E sucedeu que, lendo o rei de Israel a carta, rasgou as suas vestes e disse: sou eu Deus para matar e para vivificar, para que este envie a mim, para eu restaurar a um homem da sua lepra? Agora capte isso, um homem que era um crente manufaturado, o rei. Não tinha subido a nível de fé capaz de saber que Deus estava operando na igreja através de um profeta. Ele ficou todo nervoso. Ah, o que eu tenho a ver com isso? Pelo que deveras notar, e peço-vos e vede que busca ocasião contra mim. Sucedeu, porém, que ouvindo Eliseu, homem de Deus, que o rei de Israel rasgara as suas vestes, mandou dizer ao rei: por que rasgaste as tuas vestes? Deixa eu vir a mim e saberá que há profeta em Israel. Olha os resultados na sua vida e você vai saber que essa mensagem não é teologia. Essa mensagem é a palavra de um profeta. Essa mensagem é a palavra falada. Ela é a boca de Deus. Ela tem mudado nossa vida. Se a pessoa quiser experimentar se esse profeta é de Deus ou não, ouça a voz do profeta. Aceita a palavra. Veio, pois, Naamã com seus cavalos e com seu carro e parou à porta da casa de Eliseu. Então Eliseu lhe mandou um mensageiro. Eliseu nem foi ver ele. Essa é a nossa fé. Esta é a fé dos gentios. Amém? Não toque. Não. Vamos fazer de acordo com a palavra do profeta. Essa é a sétima montanha. É lá onde eu quero chegar. Senhor, dá-me essa fé, Senhor, para subir a esse nível. Pode dizer amém para isso? Amém. Capta isso. Depois da mensagem de Noé, depois que Noé encerrou seu ministério, a mensagem que seguiu a mensagem de Noé foi uma mensagem de sinais. Porque quando você está no compasso do maestro, você entende o sinal que ele faz com a batuta. Ele não fala nada. Eu amo ver uma orquestra. Você gosta de ver uma orquestra? Eu amo. Mas tem instrumento lá que vai passar o tempo todo sem fazer nada. Num dado instante ele faz bom e para. Você até não entende por que ele bateu. É que ele entendeu o sinal do maestro. Pode dizer amém para isso? Você está no espírito da mensagem. Você tem fé para ver aquilo que Deus quer que você veja. Tem o violino principal, tem o piano principal, mas tem um lá que ele vai fazer só uns barulhinhos numa certa hora, mas ele também está na orquestra. Mas ele tem que estar atento ao maestro. E haverá um sinal lá que ele vai captar. É melhor você entrar no espírito da mensagem. Porque o maestro só está com a batuta na mão. Ele está fazendo um sinal e você está entendendo qual é a sua parte. Onde é que você tem que entrar? Quando é que você tem que dar glória a Deus? Quando é que você tem que bater palmas? Quando é que você tem que dar amém? Quando você tem que orar? Porque você está no compasso maestro. Amém. Moisés uma hora saiu do compasso do maestro. Ele queria orar quando era hora de falar. O maestro falou: não, não é hora de chorar, fala. É claro que tem aqueles que fazem mais arranjos, tem os que fazem as notas longas, mas faz parte da orquestra.
Cada um de nós tem uma parte nessa economia. Amém. E o Espírito Santo está trazendo sinais no nosso meio. Pode dizer amém para isso? Amém. Amém? Ele tem falado. Ele tem se manifestado. Amém. Ele tem feito sinais. Que Deus nos ajude. Amém, amados? Glória a Jesus Cristo. Sinais. Mas você sabe o que quer dizer aquele sinal? Eu posso pegar uma partitura na minha frente, aquele monte de coisinha preta, com risquinho para cima, risquinho para baixo, 5, 6 risquinhos, não entendo nada. Mas pega uma pessoa que é um músico, que sabe ler a nota para você ver. Coisa mais linda, eu me encanto. Ver aqueles músicos todos andando no compasso do maestro. É bem verdade que às vezes ele faz os movimentos mais bruscos, às vezes mais suave, às vezes mais rápido, às vezes ele, aquela cabeleira dele mexe para cima e para baixo, e só o músico entende o que ele está dizendo com os olhos, com a batuta, ele olha para cá e mexe para lá. Mas quem sabe tocar, conhece o tempo. Sabe quando é para andar mais rápido, sabe quando é para andar mais melodioso. Que coisa linda, é um espetáculo. Por isso, manda, prega a mensagem Shalom. Diz, nós temos que estar no espírito do maestro para ver quando é que ele mudou a página. Vocês estão vendo ele mudar a página? Estão vendo ele mudar a página? Estamos saindo de uma tradição para subir a um passo mais alto. A nota chegou a uma oitava mais alta agora. Por isso ele disse, não vai ser imitado. Porque isso não é um programa que o pastor faz. Temos que esperar o que ele está fazendo. Está fora do nosso controle. Mas os que estão no compasso estão vendo os benefícios. Você sente um benefício. Amém, amados. Então Eliseu lhe mandou um mensageiro dizendo, vai e lava-te 7 vezes no Jordão e a tua carne te tornará e ficarás purificado. Agora vai entrar a mente humana agora. O cérebro humano. O cérebro humano... Você tem que deixar de lado o que você pensa, o que você acha. Você tem que acabar com esse negócio de ficar filtrando a mensagem, filtrando a Bíblia. Ou você capta do jeito que ele falou, ou então o resultado não vem. Amém, amados? Ele era um digno, ele era um grande soldado, um poderoso homem, estava com uma carta do rei na mão. Ele estava trazendo presentes. Porém, Naamã muito se indignou. Meu Deus, me ajuda a nunca vir num culto e ficar bravo com o Espírito Santo. Ou bravo com a mensagem. Me ajuda, Senhor. Me dê essa graça. E se foi dizendo, eis que eu dizia comigo, certamente ele sairá, pôr-se-á em pé. Olha o cálculo. Ele tinha tudo tão bem interpretado. Lá vem a comitiva, lá manda os seus soldados, aquela pompa toda, e sai o profeta na rua. Ele vai se pôr em pé e vai levantar a mão e fazer uma oração sacerdotal, vai invocar. Fazer uma oração tão linda. Olha como ele ora bem. E nem orou pelos enfermos. Às vezes eu noto que algumas orações aqui em cima ora por tudo, menos pelos enfermos. Fico pensando, será que o enfermo foi curado nessa noite? A pessoa queria que ele citasse algo daquela necessidade. Ora por tudo, menos pelo enfermo. Nós estamos aqui para orar pelos enfermos, não pelo presidente, pela União Soviética, já passou, né? Pela volta pela África, pela Ásia. Não, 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 não. Vamos ser objetivos, vamos direto no assunto. Rápido e curto. Porque não é pelo muito falar. Não, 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 não. Não é pelo muito falar. Eliseu, né? Não. Ezequias, né? Acho que deu 15 segundos.
oração subiu na eternidade e voltou já. Elias, volta lá. Fala para ele que eu vou dar mais uns dias para ele, mais uns 15 anos. Foi ou não foi? Rápida! Senhor, eu tenho andado em tua presença de todo o coração. Certamente ele sairá, pôr-se-á em pé, invocará o nome do Senhor, seu Deus, passará a mão sobre o lugar. Ele tinha tudo tão calculado. Amém. Esse é o nosso problema. E Deus gosta de nos contrariar. Você crê nisso? Sim, Senhor. Ele contrariou todos os fariseus, contrariou todos os saduceus, contrariou todo mundo. Porque Deus faz coisas que nós não entendemos. Deus opera de uma forma incomum. E eu dou graças a Deus por isso. Amém, amados? Aí ele começa a razoar, né? Ele começa a usar o cérebro dele. Olha só. Não são porventura Abana e Farpar, rios de Damasco, melhores do que todas as águas de Israel? Não me poderia eu lavar neles e ficar purificado? E voltou-se e foi com indignação. Quer dizer, ele estava tudo bem feito. Ele imaginou que iria chegar lá, ia haver uma festa, e o sacerdote ia sair, o profeta ia chegar, e toda aquela coisa, e ele ia receber uma oração, ia passar a mão por cima e tudo estaria resolvido. Não, meu filho. Por que eu andei de tão longe? Lá na minha terra tinha rio de águas puras. E o Jordão era lamacento. Chorar na sua presença suja você todo. Você se levanta humilhado, mas levanta com tudo resolvido. Precisamos nós descer na olaria? Precisamos descer na olaria. Se Deus quiser, eu vou mostrar. Encontrei o filme da minha família. Um primo meu é da aula sobre argila, eu pesquisei e achei, filho do meu tio, nós crescemos juntos, nós dois, ele é o único da família que mantém a tradição lá em Florianópolis, dá aula hoje, mostrar domingo, preparei o vídeo, aí ele começa a mostrar como é que ele tem que operar com o barro, a primeira coisa que ele faz com o barro, eu achei maravilhoso aquilo, ele pega o barro, igual a mulher pega um pão, e começa a dar uma sovada, e bate o pão na mesa e vai batendo, fala, isso aqui é para tirar a bolha de ar, tem um pouco de bolha de ar aqui, eu preciso tirar a bolha de ar, nós precisamos de umas palmadas para tirar essas bolhas de ar, tem muita bolhinha de ar na nossa cabeça, tem muita bolhinha de ar aqui na nossa cabeça, muito ar que inflamou o cérebro, é verdade. Irmão, eu dou graças a Deus, graças a Deus, que a página virou. Porque nós vínhamos vindo por um lugar, se nós continuássemos daquela forma, nós nunca ia chegar ao nível de fé que temos que chegar. Amém? Senhor Jesus, nos ajuda. Amém? Então chegaram-se a ele, os seus servos lhe falharam e disseram, meu pai, se o profeta te disser alguma grande coisa, porventura não farias, quanto mais dizendo-te ele, lava-te e ficarás purificado, eu imagino que foi uma voz bem suave, e falar com o general, você acha que ele ia se atrever? Chamaria até de pai, meu pai, não é bem como o senhor está pensando, se o profeta dissesse tal coisa, você faria. Se ele falou para você descer naquela água barrenta, ele quer te ajudar. Amém. Se Deus vem falando conosco assim, é porque ele quer nos ajudar. Ele não está nos jogando no inferno com esse tipo de mensagem. Ou isso vai piorar a nossa vida. Humilhar-se, ser quebrado, falar bem, vai quebrar a nossa vida? Não, vai nos ajudar.
Nós vamos mandar tudo espírito errado de nossa casa, de nosso meio, porque o diabo não vai querer mais nada com nós. Você acha isso maravilhoso? O diabo encontrar uma igreja onde ele não consegue falar ninguém, ninguém fala mal um do outro, ninguém critica, ninguém zomba, não há murmuração, ninguém faz rodinha para outra coisa, a não ser para falar bem e falar de Jesus. O diabo vai dizer, olha, eu não vou mais no culto. Não quero mais nem ir naquele culto lá, porque aquela gente só louva, só adora, eles só falam bem, é um povo benigno, é um povo que quer na mensagem. Eu já biquei ele, eu já fiz isso, já fiz aquilo, mas eles dão glória a Deus. Eles se amam, eles estão juntos um com o outro o tempo todo. O diabo, oh Deus! Amém! Mas veja, ele teve bom senso. Ele não foi embora, ele escutou a voz. Oh, se nós pudéssemos ouvir a voz do Espírito Santo. Por mais que a gente venha ao culto, parece que as coisas não estão do nosso jeito. Você, se às vezes, pode, parece que está sendo de propósito, você fala, não, pera um pouquinho. Deus me ama. Se Ele não me amasse, não estaria me corrigindo. Ele me ama, ele quer puxar eu para baixo, porque a maneira de subir é descer. Você acha que o diabo levaria você à casa do oleiro? O diabo levaria você para o pináculo do templo, faria você ser um santo, uma qualquer coisa assim, mas se ele te leva à casa do oleiro, é o Espírito Santo. Porque aqui no nosso caso, tem mais um elemento, vamos repetir. Primeiro elemento, um grande homem, general, poderoso, leproso. Sim? Terceiro elemento, uma moça que deu um testemunho de um profeta. Amém? Amém. Glória a Deus. Amém. Que outro elemento? Uma igreja que tem um profeta. Amém. É verdade? Amém. Uma palavra dita que estava limpando a alma de um homem primeiro. Porque primeiro a alma dele tinha que ser limpa. Se ele não se curvasse, se ele não se dobrasse, nunca seria curado. Deus só pode nos ajudar se nós nos curvarmos. Não deixe que alguém te humilhe. Humilhe você mesmo. Amém? E o rio Jordão. A palavra Jordão quer dizer fazer morrer a si mesmo. Eu vou me humilhar. Eu vou me humilhar. Eu vou fazer morrer a mim mesmo. Amém? Glória a Deus. Sete vezes, ele mergulhou uma vez, nada. Segunda vez, nada. Terceira vez, nada. Quarta vez, nada. Quinta vez, nada. Sexta vez, nada. Na sétima, limpo. Amém, amados? Foi no sétimo suspiro que o filho da viúva ressuscitou. Foi na sétima era que a igreja ficou purificada. Oh, Deus! Aleluias! Esse tipo de mensagem nunca seria pregado durante as eras, porque não tinha chegado a sétima era. Mas nós estamos no sétimo dia. Temos debaixo do sétimo selo, na estatura de um varão perfeito, é verdade? Então, se havia cura para um leproso, também tem cura para nós. Você não pecou tanto que não possa ser limpo, meu filho. Amém? Então desceu e mergulhou no Jordão sete vezes, conforme a palavra do homem de Deus, e a sua carne tornou-se como a carne de um menino, e ficou purificada. Amém? Do que fala isso? Da limpeza da água pela palavra. Deus está declarando a igreja nesse último dia limpa pela palavra. Enquanto nós tentarmos nos purificar, nunca chegaremos a lugar nenhum. Mas se deixarmos a palavra nos limpar, Ele nos declara limpo no sétimo dia. Amém?
rapidinho agora, vamos em Levíticos 14, rapidamente. Já vou terminar com isso. Eu só estou associando as coisas, mas eu tinha que ler algo aqui na mensagem porque clamas fala, eu não vou ler hoje, vou deixar para domingo. Já são 9h20, já passei bem no horário. Veja Levíticos 14. Nós vamos cantar Pomba Salpicada, se for possível aí. Rapidinho, Marcelo, fica pronto, Marcelo, o grupo também. Levíticos 14. Depois falou o Senhor a Moisés, dizendo: esta será a lei do leproso no dia da sua purificação. Será levado ao sacerdote. Glória a Deus. Amém? Tinha que ser levado lá. Era o sacerdote que ia dizer se ele estava limpo ou não. Amém? Quem sai fora do arraial não é um teólogo, é o nosso sumo sacerdote, Senhor Jesus Cristo. Não é uma denominação, tá, vó, você está limpo, irmão, você rezou aí tantas Ave Maria. Não, não, não. É o nosso sumo sacerdote com o sangue do próprio Jesus Cristo. Diz: olha, Deus aceitou o sangue. É, vamos dizer obrigado, Senhor. Porque se não há essa aparição, nós nunca ia ter certeza. Mas com essa aparição nós temos certeza. Nosso sumo sacerdote não morreu lá atrás, ele saiu para fora. E o sacerdote sairá fora do arraial, e o sacerdote examinando, eis que se a praga da lepra do leproso for sarada, então o sacerdote ordenará que, por aquele que se houver de purificar, se tome duas aves vivas e limpas, e pau de cedro, e carmesim e sopo. Então capta isso. De novo nós temos o sangue de uma ave, nós temos pau do cedro, nós temos carmesim e nós temos sopo. Então a purificação é pelos pecados e pela cura divina. Tudo junto no mesmo sacrifício. Por isso a árvore foi de cedro. Por isso que um soldado lhe deu vinagre para beber. Sim, veja. Mandará também o sacerdote que se degole uma ave num vaso de barro sobre águas vivas. Então pegava aquele barro feito pelo oleiro, aquele vaso. Lá havia uma fonte de água transbordante. O sacerdote ia lá, pegava o pescoço da ave debaixo daquela água. E ele próprio misturava aquela água e o sangue naquela vasilha. Tem que haver uma mensagem viva, tem que haver uma mensagem manifestada para misturar com o sangue. Você está captando esse mistério? A água viva refere-se à palavra viva. Grande, não é maravilhoso isso? Se não houvesse essa mensagem no sétimo dia, um homem limpo, e se não houvesse o sangue de Jesus, as duas coisas juntas, nós nunca seríamos limpos. Porque o sangue derramado há 2000 anos atrás, sem a mensagem, não tem causado efeito na vida das denominações. Esse mistério estava debaixo do sétimo selo. Mandará também o sacerdote que se degole uma ave num vaso de barro sobre águas vivas. Amém, amados. Oh, meu Jesus. Oh, meu Deus, como isso é precioso. Tinha que haver um vaso de barro, como título de propriedade, escondido num vaso de barro. Você é um vaso de barro. É ali que o sangue foi colocado, num vaso de barro, junto com uma mensagem limpa. Pode dizer amém para isso? Não acha extraordinário isso? Quando Jeremias pegou o documento e guardou num vaso de barro, se Nabucodonosor soubesse que os vasos de prata não tinham nada, ele tinha deixado os vasos de prata e pegado os vasos de barro. Porque dentro do vaso de barro é que estava o título de propriedade. Não é numa denominação, não é numa organização, mas é em vaso de barro que o sangue foi colocado.
o sangue aplicado no sétimo dia. E tomará a ave viva e o pau de cedro e o carmesim e o sopo, e os molhará com a ave viva no sangue da ave que foi degolada. Veja, eles iam salpicar a segunda ave. Amém? Por isso vemos Jesus em Apocalipse 19 com a veste salpicada de sangue. Ele é a segunda pomba salpicada. Amém? Amém? Que essa ave salpicada possa nos salpicar nessa noite. Salpica-me, ó pomba! E sobre aquela que há de purificar-se da lepra, espargirá sete vezes. Amém? O sangue derramado de Jesus Cristo foi derramado sobre as sete eras. Sim? Então o declarará limpo e soltará a ave viva sobre a face do campo. Ela ia embora batendo asas, e à medida que ela batia asas, o sangue se espargia, declarando: santo, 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 santo. Amém? O que fazia o sacerdote quando andava com sangue na mão? Dizia: santo, santo, santo. O que está Jesus dizendo a você? Santo, santo, santo. Você está santo, você está limpo, você está lavado. Santo, santo, santo. Isso tem que botar fé em você, porque a única forma de você poder ter essa graça é crendo no seu perdão. Não importa o que as pessoas pensam, você tem que crer no seu perdão. Não importa o que falem, creia você no seu perdão. Deixa eu pensar, as pessoas pensam muita coisa. Creia você no seu perdão. Eu era um leproso, mas houve uma ave que foi solta a meu favor. Amém. Aleluia. E aquele que tem de purificar-se lavará suas vestes e rapará todo o seu pelo e se lavará com água, assim será limpo, e depois entrará no arraial, porém ficará fora da sua tenda por sete dias. E será que ao sétimo dia rapará todo o seu pelo, e a cabeça, e a barba, e as sobrancelhas dos seus olhos, e rapará todo o outro pelo, e lavará suas vestes, e lavará sua carne com água, e será limpo. Não vai ficar uma mancha debaixo de nada. Debaixo do cabelo, debaixo das axilas, na barriga, na perna, vai ficar tudo purificado. Amém? Porque o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo nos purifica de todo o pecado. Amém? E no sétimo dia será declarado limpo. Sabia você que o nosso sumo sacerdote desceu e olhou para você e declarou você sem mancha? Oh meu Deus, eu espero que isso ajude você. Não pelas suas próprias obras, mas pelo sangue de Jesus Cristo. Amém? E ao oitavo dia, tomará dois cordeiros sem mancha, e uma cordeira sem mancha de um ano, e três dízimas de flor de farinha para oferta de manjares, amassada com azeite, e um logue de azeite. Veja, azeite fala do Espírito Santo, amém? O trigo fala da palavra, sim, o cordeiro é Jesus Cristo, sim, tudo isso misturado. Tudo. Trigo, azeite, sangue, ave limpa. Tudo, oh meu Deus, isso dá para nós ir longe com esse assunto. Isso tira a religião de lado, isso tira farisaísmo de lado, isso tira a denominação de lado, isso tira todo o orgulho de lado, todo esse orgulho de Naamã teve que ser quebrado. Se ele não se humilha e não se lava nessa água, ele nunca seria limpo. Nós temos que nos humilhar e aceitar que essa mensagem tem nos limpado, ela tem nos lavado, porque ela é Jesus, ela é a palavra. Por isso, sem essa mensagem, não há arrebatamento.
Sem essa mensagem não tem purificação. Sem essa mensagem não tem arrebatamento. Denominação está fora. Você não se sente amado? Oh, eu me sinto amado por Jesus Cristo. Se Ele quisesse me matar, teria me deixado lá dentro da Assembleia de Deus. Se Ele quisesse matar você, teria deixado você dentro da quadrangular. Mas Ele sacou você de lá, trouxe você a esse lugar, e pela mensagem de um profeta, Ele declara: você está limpo. Por isso você pode sentar na igreja, receber a palavra, dizer: não, eu estou limpo, eu creio nesse... no que foi dito agora, isso aí é meu, porque eu estou lavado, eu estou limpo, eu sou um eleito, glória a Deus. Sabe o que é um complexo? Complexo é a gente pensar que as pessoas pensam mal de nós. Perca o complexo. Perca o complexo. Levante-se pela fé e diga: eu estou purificado pelo sangue de Jesus Cristo. Não importa, deixa o que quiserem fazer. Você sabe que essa mensagem declara você limpo. Não há uma dúvida em você. Não há um pedaço de religião em você. Não há um pedaço de denominação em você. A palavra limpou você de tudo. Você crê nessa mensagem. A Bíblia é uma nova Bíblia para nós. Ou não é verdade? Porque a lepra, ela come a carne, é uma mancha branca que vai se tornando uma coisa purulenta. Então raspa o pelo para ver se tem alguma coisa ainda. Mas o sacerdote, Jesus Cristo, disse: não tem mancha, não, ela está limpa, ela está lavada pela lavagem da água, pela palavra. Um homem limpo, fora do arraial, pegou a seda da novilha, misturou com água viva e salpicou sobre você. Oh, meu Deus, que coisa! Nós precisamos amar essa mensagem. Por isso Naamã mergulhou 7 vezes debaixo de... Ele se humilhou, ele aceitou a mensagem. Amém. E quando ele levanta na sétima, na sétima vez, sua carne era limpa. Do que fala isso? De uma igreja limpa. Agora capta isso, é o meu ponto máximo aqui. Eu vou trazer o parágrafo domingo, se Deus me ajudar. Disse assim o profeta. Isso aí deixou muita gente sem condição de entender o irmão Brando. Ele falou assim: agora, diz ele, agora, por essa carne redimida. Está falando da carne física dele. Mas irmão, ainda não veio arrebatamento, nós não estamos sendo, não fomos transformados. É claro que não. Mas se o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos habita em vós, esse Espírito sujeitará o seu corpo mortal para que obedeça a palavra. Amém? Disse o profeta: agora, por essa carne redimida, Jesus pode fazer as mesmas obras que ele fez quando esteve aqui há 2 anos. Há 2000 anos. Amém? Porque o irmão Bruno aceitava o sangue para ele. Você tem que aceitar o sangue para você. Por isso nós podemos nos pôr de pé e crer na palavra. Por isso o diabo está uivando, diz o profeta. Por que ele está uivando? Porque o segredo foi revelado. Jesus Cristo está ressuscitado. Amém? Então podemos subir esse nível de fé e crer na mensagem. Dizer: Senhor, não precisa ir lá em casa, daqui mesmo, você vai falar a palavra e meu filho será restaurado. Crê você nisso, irmão? De acordo com a história, os dois filhos da irmã Hatmuser estavam brincando e zombando enquanto o profeta contava a história, e a irmã Muser dizia: é a pura verdade, irmão Branco. Vamos nos pôr de pé. Eu creio que vocês notaram que o Espírito virou a página. Oh, aleluia!
cantar depois. Vamos orar primeiro. Senhor Jesus, meu Deus, que alívio. Como isso alivia nossa alma. Como isso alivia nosso coração. Nós sabemos que temos que colher o que plantamos. Temos que pagar nossas dívidas. Nós temos que acertar nossas contas. Nós temos que lutar para manter a nossa casa limpa. Nós temos que lutar, eu sei disso. Mas eu também sei que o sangue de Jesus Cristo está aplicado em nosso coração por essa mensagem que Deus tem pregado para nós. O Senhor tem declarado nesse sétimo dia, através do sumo sacerdote Senhor Jesus Cristo, que o sangue foi aceito por nós. A dívida está paga. E Ele está declarando: Santo, Santo, Santo. Nesse oitavo dia. Ó, pomba salpicada, salpica-me nessa noite. Te bendizemos, Senhor. Te amamos, Senhor. Podemos tirar esse peso do nosso coração. Tirar esse fardo de pecado aos pés da cruz nessa noite. No precioso nome de Jesus Cristo. Agora vamos cantar com revelação. Vamos cantar entendendo a música agora. Glória a Deus. Aleluias. Santo, Santo, Santo.
do sacrifício imolado por nossas vidas, libertando-nos do poder do pecado. Pendurado entre o céu e a terra, derrotou principados e poderes. Cantar esse hino com mais entendimento. Amém, amados? Faça sua oração. Sábado estaremos na construção, sábado de manhã. Deus abençoe os irmãos pela internet que tem nos ouvido. Deus os guarde e vos abençoe. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor.